A vistoria do transporte escolar em Salvador já começou. E este ano, Marcos, com uma novidade que não agradou muito. É que passou a ser obrigatório o pagamento da verificação do aparelho que registra a velocidade do veículo. Resultado, despesa extra para os motoristas. Um dos cuidados de quem faz transporte escolar é com a documentação. Alvará de funcionamento e crachá precisam estar em dia. Além disso, a segurança dos passageiros é outra preocupação e também a maior dúvida de quem contrata o serviço. Na vistoria feita pela Prefeitura esse ano, um item tem gerado reclamação de quem faz transporte escolar: a checagem do tacógrafo, esse equipamento que registra a velocidade do veículo. Uma novidade que pegou muita gente de surpresa. Isso tinha que ser providenciado com antecedência e que trouxesse essas pessoas que são autorizadas para aqui, para facilitar a vida da gente e, consequentemente, resolver, né? E não chegar no tombo, assim, no freio brusco, pá! Aí, meu amigo, a paciência e o bolso. Realmente foi uma determinação de último momento, mas que não é competência da Transalvador, da Jetax. É uma competência, foi uma lei federal em que o Ibametro exige que esteja a aferição desses carros. Outra novidade em 2011 é que veículos menores do que esse, com capacidade para 7 passageiros, também vão poder fazer transporte escolar. Antes, teriam de ter mais de 12 lugares. Com a decisão, a Prefeitura espera reduzir a grande quantidade de clandestinos, que, segundo a cooperativa da categoria, operam em um número bem maior do que os regularizados. Hoje, em torno de 800 legalizados, mais ou menos uns 3.200 transporte clandestino na cidade. Só em Salvador? Só em Salvador. Nós fizemos um estudo e ele regulamentou que esses carros de 7 lugares, tipo Doblô, Xana, EFA e similares. Isso acontece o quê? Vai reduzir bastante a clandestinidade e esperamos que essas pessoas que estavam trabalhando de maneira irregular, que venham até nós e que façam parte agora do sistema de transporte escolar. Começa hoje a matrícula para os novos alunos nas escolas públicas de Salvador. Devem ser matriculadas as crianças de até 5 anos. A partir de amanhã, será a vez dos estudantes do primeiro ano do ensino fundamental. Os pais podem ir a uma das 418 unidades da capital para levar os documentos. A previsão da Secretaria da Educação é que 60 mil novos estudantes sejam matriculados, além dos 150 mil alunos que devem renovar a matrícula. Mais detalhes do calendário na rede pública você confere no itapuonline.com. Durante o verão, estamos acostumados a ouvir várias dicas, como usar protetor solar, beber bastante água, tomar sol em horários adequados, Carol. Mas, em especial, não é possível a gente esquecer de um grande detalhe, a proteção dos olhos. É verdade, Marcos. E opções para isso não faltam. Bonés, chapéus e os preferidos, pela maioria, os óculos de sol. Mas a preocupação dos especialistas é com o aumento das vendas de óculos falsificados. Eles são mais baratos, mas não protegem contra os efeitos da radiação solar. Verão Nordeste. Nesta época de sol forte, muita gente não dispensa os óculos escuros. Por causa dos olhos e o sol empata de enxergar. O óculos escuro ele vai proteger a nossa visão, né? E é importante, a visão é uma das coisas mais importantes que nós temos na vida. Eles dão um charme a mais nesse período de verão e ainda protegem. Essa especialista alerta, a exposição dos olhos ao sol pode prejudicar a visão. Ele vai aumentar a incidência de algumas doenças oculares, como a formação do pterígio, que é aquela carnezinha que aparece na superfície ocular. Nas pessoas já com uma certa idade, ele pode favorecer o aparecimento de catarata ou aumentar a progressão dela, se ela já existe. Ele pode causar queimaduras na superfície ocular, inflamações na córnea. Mas quanto custa para garantir a saúde dos olhos? Um par de óculos nas óticas de Salvador, com proteção contra os raios UVA e UVB, sai em média R$ 200,00. Com as promoções do comércio em janeiro, pode sair mais barato. Aqui, por exemplo, custa R$ 69,00. Mas para pagar um preço ainda mais baixo, tem gente recorrendo ao comércio informal. Afinal, os óculos escuros são o segundo produto mais pirateado no país. E o Nordeste é líder neste comércio. Nossa equipe comprou um par de óculos no centro da cidade e levou para um especialista analisar. O teste é feito em poucos segundos, neste aparelho capaz de medir a proteção das lentes.
Desde 2005, já foram apreendidos cerca de 35 milhões de óculos como esse, falsificados. Desse total, apenas 0,26% se mostraram eficientes na proteção contra os raios ultravioletas. E o especialista comprova, a proteção existe, mas é pequena e não é a mesma nas duas lentes, o que pode ser prejudicial. Isso não pode acontecer com lentes escuras com proteção UVA e UVB. Haja visto de que essas lentes devem ter zero passagem de UVA e zero passagem de UVB. Você comprando numa ótica, você vai comprar com todas as referências, um óculos habilitado para que nós possamos estar na praia, em outros locais. Eu prefiro que seja seguro. Os óculos comprados na reportagem foram destruídos. E a seguir, acidente causa vazamento de gás na Avenida Paralela, em Salvador. E ainda, os jegues da Festa do Bonfim. Organização de Proteção dos Animais quer impedir a tradição e os carroceiros reclamam. Você vê aí imagens ao vivo do trânsito da Avenida Garibaldi, em Salvador. Trânsito movimentado. Agora 7 horas e 10 minutos. A gente volta já.